来点钱。Eu tô com sorte, não vou passar embaixo desse cara. Aniversário, principalmente para ir marcando esse espaço aqui como espaço cultural da cidade, a gente resolveu, né, pedimos ajuda do nosso parceiro Fernando Brum para fazer um mapping aqui, um video mapping, que foi aquela projeção, e o Maurício Canter também, que foi, que vararam madrugadas editando material, e também aos guris da Jazz do Monte para fazer a trilha sonora ao vivo, é, quase ao vivo, ao vivo. Então a história foi o seguinte: brincar com imagens dos 16 anos da TV nesse tempo todo, trabalhar com essa construção da nossa história. E aí, acabou? Acabou nada, agora é que vai começar. Mas começar o quê?